Ok. Boa tarde a todos. Vamos dar início à 14ª reunião pública extraordinária da diretoria. Nós estamos com um coro de 3 diretores, portanto, podemos deliberar. Solicito ao secretário que... Item único da pauta, processo número 485000-5068-2005-31. Outorga de autorização para exploração da usina termoelétrica Mauá 3, localizada no município de Manaus, no estado do Amazonas. Relator, diretor Thiago Correia. Em 11 de janeiro de 2012, a empresa Amazonas Energia, Amazonas Distribuidora de Energia S.A., posteriormente sucedida pela Amazonas Geração e Transmissão de Energia S.A., solicitou a emissão de outorga de autorização para implantar e explorar o UTE Mauá 3. A documentação necessária foi complementada entre dezembro de 2012 e outubro de 2014. Por meio da nota técnica 474 de 2014, a SCG, Superintendência de Concessões e Autorizações de Geração, e a Superintendência de Regulação de Serviços de Geração, SRG, fizeram a análise do assunto e encaminharam o processo para a deliberação deste colegiado. A Procuradoria Federal, junto à ANEEL, foi instada a se manifestar acerca da possibilidade de a conta de consumo de combustíveis, CCC, suportar o custo do contrato de gás natural para a nova outorga da UTE Mauá 3. Sua manifestação se deu por meio do parecer 439 de 2014, ocasião em que analisou e chancelou a minuta de resolução e anexo. É o relatório. Procuradoria. Procuradoria reitera o parecer 439 de 2014. Opinando pela possibilidade jurídica de utilização do gás ocioso contratado pela Amazonas Energia pela térmica Mauá 3, desde que o agente venda a energia gerada exclusivamente em leilões regulados e devolva à conta o valor da molécula de gás adquirido, reduzindo assim o dispêndio da CCC. Trata-se de solicitação formulada pela empresa Amazonas GT para implantar e explorar o UTE Mauá 3 com 590.750 kW de potência instalada e 570.400 kW de potência líquida, sob o regime de produção independente de energia elétrica, utilizando gás natural como combustível. A SCG verificou que foram atendidas todas as condições técnicas, legais e fiscais, estando a interessada apta a receber a outorga de autorização para implantar e explorar esse empreendimento. Com vistas disso, recomendou a aprovação da solicitação. A SRG e a Procuradoria Federal junto à ANEEL analisaram a possibilidade da UTE Mauá 3 fazer uso do benefício do subsídio da conta de consumo de combustíveis por se tratar de uma nova outorga. A medida provisória 466 de 2009, posteriormente convertida na Lei 12.111, também de 2009, modificou a sistemática da CCC, determinando que esse encargo passa a reembolsar o montante correspondente à diferença entre o custo total de geração de energia elétrica para atendimento ao serviço público de distribuição de energia elétrica nos sistemas isolados e o custo médio da energia elétrica comercializada no ambiente de contratação regulada no Sistema Interligado Nacional. O artigo da lei que trata disso é o artigo 3º, tem aí ele então colacionado. Entretanto, a própria Lei 12.111 de 2009, no parágrafo 1º de seu artigo 3º, estabeleceu componentes que devem ser considerados no custo total de geração de energia elétrica. Nesse sentido, e aqui vale a pena ler, no custo total de geração de energia elétrica dos sistemas isolados de que trata o caput, deverão ser incluídos os custos relativos à contratação de energia de potência associada, à geração própria para atendimento do serviço público de distribuição de energia elétrica, e os encargos do setor elétrico, os impostos e investimentos realizados. O gasoduto que leva energia para a cidade de Manaus, então ele foi contratado com o regime de take-or-pay, ship-or-pay pela distribuidora justamente para atendimento ao inciso 2, que é a geração própria. O decreto 7.246 de 28 de julho de 2010, que regulamentou a Lei 12.111, dispôs no seu parágrafo 3º, nos seus parágrafos 3º e 8º do artigo 11, que o preço do combustível para a geração de energia própria ou de terceiros também seria reconhecido para efeitos de reembolso da CCC, incluindo, então, as despesas de transporte, de reserva de capacidade, de transporte dutoviário e de reserva de consumo mínimo, desde que não incluídos no custo de energia contratada em geração própria. Então, se isso já não estivesse dentro do custo, estivesse separado, então era possível então, que fosse contabilizado para o pagamento da CCC. Se já estivesse no custo, já seria pago de qualquer jeito.
Então, o gasoduto em questão ele foi construído para atender a região de Manaus e, assim, atender com gás natural as centrais geradoras termoelétricas que mantêm contratos de compra e venda de energia elétrica com a AME e as centrais termoelétricas pertencentes à própria distribuidora, que passaram, então, pelo processo de desverticalização após a interligação, para atendimento às regras do Sistema Interligado Nacional. Conforme tratada na nota técnica 474, a responsável pelo pagamento do gás fornecido às geradoras térmicas é a própria AME. Isso porque existem dois tipos de contratos de fornecimento de gás natural, ambos firmados em 1º de junho de 2006. No primeiro, denominado contrato Upstream, a Petróleo Brasileiro S.A., Petrobras, ajusta o fornecimento de gás para companhias de gás do Amazonas, a Cigás, que é a distribuidora de gás natural no estado do Amazonas. No segundo, denominado Downstream, a Cigás vende o gás natural à Amazonas Energia. Assim, os custos relativos aos contratos são atualmente suportados pela AME, tanto para o montante destinado às centrais termoelétricas que detêm contratos de compra e venda de energia elétrica, quanto para os contratos que serão oriundos de geração própria, sendo o reembolso da CCC realizado diretamente à distribuidora de energia, conforme estipulado pelo parágrafo 4º, artigo 3º da Lei 12.111, considerando que foram submetidos à ANEEL até 30 de julho de 2009. Aqui também vale a pena ler o reembolso relativo aos contratos de compra e venda de potência de energia elétrica, firmados e submetidos à anuência da ANEEL até 30 de julho de 2009, data da publicação da medida provisória 466, será feito ao agente que suportar os respectivos custos de geração. Mesmo após a interligação plena, o sistema de Manaus ao sistema interligado nacional, é garantido o reembolso do custo da CCC dos contratos de compra e venda de energia elétrica vigentes e daqueles oriundos do processo de desverticalização da geração própria, conforme previsto nos parágrafos 5º, 6º e 7º do artigo 3º da Lei 12.111, que são transcritos a seguir. Na presente data, o sistema de Manaus ainda não está plenamente interligado ao SIM. Existe uma parcela referente às despesas de transporte e reserva de capacidade e de transporte do duto viário e de reserva de consumo mínima constante nos contratos de gás natural que não tem unidades geradoras para sua utilização. O contrato Upstream, firmado em 2006, portanto, antes da publicação da medida provisória 466, possui as seguintes definições nas suas cláusulas. Então, aqui tem um encargo de reserva de capacidade ou transporte, que também é conhecido como Ship-or-Pay na literatura, e tem uma cláusula também de Take-or-Pay. Essas duas cláusulas significam que existe uma obrigação de pagar mensalmente por um valor previsto, independente da quantidade média que é transportada ou consumida. O contrato Downstream, firmado entre a Cigás e a AME, também anterior à publicação da medida provisória 466, contempla a parcela referente à reserva de capacidade de distribuição de gás natural, compromisso de pagamento de margem a Cigás e aos encargos de reserva de capacidade de transporte da cláusula primeira. Então, a Cigás ela compra o gás para diversos usos, mas o uso majoritário, praticamente quase a totalidade, é sim para geração de energia elétrica. E ela, portanto, como tem obrigações de take-or-pay e stick-or-pay, ela transfere essas obrigações para a compradora da época, que era a distribuidora local, Amazonas Energia. Aqui tem as cláusulas de contrato com as condições de take-or-pay e ship-or-pay. Conforme se depende do decreto 7.246 de 2010, em seu artigo 11, parágrafo 3º e 8º, a CCC reembolsa integralmente a parcela referente às despesas de transporte de reserva de capacidade de transporte do duto viário e de reserva de consumo do contrato de gás natural, ainda que sem a contrapartida de geração de energia elétrica para o suprimento da AME. Ocorre que, no caso em tela, a geração própria de centrais termoelétricas da AME possui baixos níveis de eficiência e a vida útil remanescente reduzida. Por esses motivos e pela necessidade de consumir todo o volume de gás de parcela ship-or-pay e take-or-pay, constantes os contratos de gás naturais que vigorarão até 2030, é importante frisar, a AME decidiu, conforme se pode verificar no memorial descritivo da UTMA-3, pela construção daquela usina em substituição de parte do atual parque termoelétrico que é menos eficiente, opera gás natural e a óleo combustível. Conforme se pode verificar do teor da nota técnica 474, a SRGSCH, acho que aqui está errado, né? Analisaram duas alternativas possíveis para obtenção da outorga da UTMA para Amazonas Geração, que seria a sucessora da AME no efeito da desverticalização. A primeira alternativa, que não mostrou ser a mais adequada, seria a UTMA-3 substituir as 30 geradoras termoelétricas menos eficientes e com vida útil reduzida, usufruindo da outorga então existente dessas centrais geradoras. Dessa forma, ela poderia fazer jus ao benefício do reembolso da CCC nos termos do parágrafo 6º e 7º do artigo 5º
da Lei 12.111, que define que o reembolso da CCC vigorará até o final da outorga do agente de geração. No entanto, a outorga das centrais geradoras existentes finda em 2020, que seria a mesma data da outorga da distribuição. E, portanto, somente até este prazo, os custos contratados de energia oriundos de geração própria da AME seriam considerados no custo total de geração, tendo direito ao reembolso da CCC. Aqui eu vou frisar que é o reembolso integral, tá? É chip-o-pay, take-o-pay e molécula. Aí vale aquela regra da diferença entre os custos isolado e interligado. Contudo, devido ao disposto no artigo 11, parágrafo do seu decreto, manter-se-ia na análise das áreas técnicas o reembolso à parcela chip-o-pay e take-o-pay dos contratos de gás no período compreendido entre o fim da outorga e o término do prazo constante do contrato. Ou seja, entre 2020 até 2030, que seria o contrato de gás, a AME continuaria pagando pelo chip-o-pay e o take-o-pay, mas o benefício não poderia ser transportado integralmente, ou pelo menos de maneira direta, para as geradoras que eram decorrentes da desverticalização. A AME é a sucessora dela, né? A segunda alternativa, então, diz respeito à solicitação de uma nova outorga para o tema OA3, como fez a Amazonas GT. Ao solicitar uma nova outorga, do ponto de vista da gestão eficiente da CCC, a AME utilizaria os recursos da CCC garantidos até o limite do take-or-pay dos contratos de gás natural de forma mais eficiente, pois para a mesma quantidade de gás natural é possível a produção de mais energia elétrica. Adicionalmente, evitaria o reembolso pela CCC de parcela de chip-or-pay e take-or-pay sem a contrapartida de geração de energia elétrica, uma vez que a outorga existente tinha em 2020, e a outorga nova da AME teria um prazo da após o termo dos contratos de gás natural, ainda que a outorga da OTE3 esteja vigente, a AME não terá mais direito ao reembolso da CCC. Então, a proposta aqui era você transferir o consumo do gás para uma OTE nova. Essa OTE nova faria com que o chip-o-pay e o take-o-pay que está contratado até 2020 permanecesse sendo utilizado. Você não vai pagar para desperdiçar o gás, ele seria de fato utilizado, além de usar mais, menos moléculas de gás para mais geração. A figura 1 ilustra as opções, né? Então aqui você teria até 2020 o fim da outorga das UTEs da AME. Então você teria um gás natural utilizado muito abaixo, que é a sombra em verde, da linha pontilhada, que é o que estaria sendo pago por take-or-pay. A alternativa de UTE maior a 3 simplesmente substituir, que seria a alternativa 1, as térmicas existentes, permitiriam um uso eficiente, mas por um período muito curto, só entre 2016 e 2020. Depois disso, ele findaria a outorga e o gás, então, teria que ser utilizado somente pelas térmicas de terceiros. A ideia é melhor do que a alternativa 1, mas ainda não é a alternativa adequada, porque haveria um pagamento de take-or-pay sem a contrapartida de geração. Alternativa 3, o cenário 3 seria a nossa alternativa 2, ela permite que o TMAO3 se utilize, então, do gás contratado pela AME para o gasoduto. E aí, então, tem um uso total da parcela de take-or-pay até 2030, não há desperdício de recurso. Avalia-se que o direito da AME obter o reembolso à CCC reside do fato de o contrato de gás natural entre a AME e a Cigás estar em vigência antes da publicação da medida provisória, 466 em 2009. E esse contrato contém cláusula de pagamento de encargo de reserva de capacidade de transporte de consumo mínimo, cuja previsão de reembolso pela CCC já foi citada. Eu só queria fazer um destaque que essas cláusulas são muito comuns em gasoduto, porque senão você não tem como dar a previsibilidade para poder o gasoduto ser construído e poder arcar com os serviços financeiros do processo de financiamento. Então, contudo, em termos comerciais, a solicitação da nova outorga para a usina desvincula a celebração direta de contrato de compra e venda de energia entre a AME e a UTEMA3, nos termos do regramento da interligação, o que permite a participação da UTEMA3 em leilões de energia nova. A Procuradoria Federal, por meio do parecer 439, salienta que a UTEMA3 apenas pode utilizar o gás ocioso contratado pela AME, caso a energia por ela gerada seja vendida exclusivamente em leilões regulados, e o empreendimento devolva à CCC o valor das moléculas de gás adquirido. Aqui talvez valha a pena pontuar um pouquinho. Você teria duas sistemáticas de CCC. Uma sistemática para a geração própria e uma outra forma de CCC, que era a subrogação de empreendimentos que reduziam o consumo local.
O gasoduto, junto com as linhas de transmissões, é caracterizado no segundo, na segunda rubrica, que seriam os investimentos que reduzem o consumo, o gasto da CCC e, portanto, se subrogam de direitos. Então, ao tema OA3, a não ser mais uma desverticalização da distribuidora, e sim uma nova usina, ela se torna apta a participar do leilão A-3. Mas ela não tem direito mais àquele benefício de CCC direto. Então, a dúvida que se faz é a seguinte: tudo bem, ela não tem mais o direito porque ela é uma usina nova. Mas e a subrogação do gasoduto? Porque o gasoduto é um empreendimento à parte. Então, ele se beneficiou disso, recebeu o recurso, logo o custo está mais barato. Então, eu posso repassar esse custo mais barato para como benefício da UTE maior A3? Pode, faz todo sentido. Mas e aí, a distribuidora, pelo fato da energia não ser mais vinculada unicamente a ela, mas ela tem a obrigação de pagar o take or pay, o ship or pay, ela pode ser reembolsada, já que a UTE está sendo vendida para todo o sistema interligado? O entendimento tanto das superintendências quanto da procuradoria e que isso é possível sim, porque se não houver esse contrato, a distribuidora ela arca com o take or pay, ship or pay de qualquer forma, significa apenas um gasto menos eficiente, porque ele resulta em menos energia. Então, já que o contrato já foi feito, já que ele é para disponibilizar gás para a região de Manaus, já que é possível uma UTE nova, se sagrando vencedora num leilão, utilizar desse gás, a única ressalva que se faz é o seguinte: tudo bem, então já que o benefício da CCC vai poder ser oferido, então se exige como contrapartida que seja negociado toda a energia no ambiente regulado, porque em última instância é quem teria que pagar por esse encargo. Outro aspecto importante é que não se trata da CCC da geração. Então, o benefício que está sendo estendido é somente o relativo ao transporte de gás, que é o ship or pay ou take or pay. Então, retornando aqui ao voto, o artigo 11 do próprio decreto 7246 define que, desde que não incluídos no preço do custo da UTE maior A3, no preço e no custo da UTE maior A3, é reconhecido para efeito de reembolso da CCC os custos relativos à despesa de transporte, de reserva de capacidade de transporte do rotoviário, margem de distribuição de combustível efetivamente consumido, incluindo, se for o caso, reserva de consumo mínimo. Nessa linha, os custos referentes às obrigações das parcelas ship or pay, consumo efetivo de gás ou take or pay, o que for maior, e a margem de distribuição serão sim reembolsados integralmente pela CCC, pelo menos até o término do contrato com a AME. Entende-se, porém, que no caso da UTE maior 3, saia vencedora do leilão de energia nova, o valor da parcela da commodity, que seria a molécula de gás, ou seja, a parcela do preço do produto gás natural propriamente dito e consumido na usina, não deve ser reembolsado pela CCC, o que significa na prática uma redução de despesas da CCC, pois a UTE deverá pagar pelo custo do gás natural normalmente, como se fosse uma UTE competindo num leilão de energia nova. Assim sendo, o custo de commodity, molécula de gás natural, deve ser levado em conta na equação econômica financeira da Amazonas GT, para a formulação de eventual lance no leilão de energia nova, caso seja de interesse da empresa participar do leilão. Em outras palavras, a receita fixa deverá considerar o custo da parcela fixa de molécula a ser consumida pela parte inflexível da geração, bem como a receita variável, que depende do CVU, deverá considerar este custo para a parte flexível do consumo. Aqui é para não ter dúvida como aquela que ocorreu em Candiota. Tá? Então, você vai considerar sim na sua receita que tem direito à subrogação ao benefício da CCC na parcela de transporte, mas não na parcela de molécula, inclusive na receita fixa. Então, é para a Amazonas GT saber que o lance dela tem que ser capaz de pagar integralmente a molécula de gás, tanto na parcela da receita fixa quanto na parcela da receita variável. Tal lógica também deve observar o fato de que o contrato de fornecimento de gás natural firmado entre a Petrobras, a Cigás e a Amazonas tem prazo de vigência diferente do prazo de vigência do contrato de comercialização de energia do ambiente regulado, que é o CCAR, que eventualmente vem a ser celebrado pela Amazonas GT. Neste caso, as condições contratuais do CCAR, especialmente relacionadas à receita fixa e receita variável, não serão revisadas. Eu vou grifar aqui, ó, não serão revisadas, mesmo após o término do contrato de fornecimento de gás natural, para a inclusão de quaisquer custos remanescentes relativos à parcela de ship or pay e take or pay atualmente reembolsados pela CCC. O que ocorre é que lá no finalzinho vai sobrar
o pagamento da subrogação deveria fazer com que todo o gasoduto fosse amortizado. Mas, eventualmente, pode sobrar uma parcela de OIM. Essa parcela é difícil da gente saber qual que é, mas a gente sabe que ela é pequena. Então, o que a gente está deixando bem claro aqui é o seguinte. Amazonas, converse com a Petrobras, consiga a melhor previsão possível de quanto seria essa tarifa de remanescente lá no final de 2020. Considere isso no seu preço. Vá, já coloque agora. Isso vai significar uma diferença de lance muito pequena, porque você vai ter 25 anos para recuperar, né? E só vai pagar nos 10 últimos anos. E deixamos claro, então, que ao término do contrato da CCC, quando a CCC se interrompe, não vai haver um reequilíbrio contratual único e exclusivamente por conta dessa cláusula, porque ela já é previsível. Então, ela tem que ser considerada já no lance do vendedor, no leilão. Então, eu passo aqui ao dispositivo. Pelo exposto e considerando que consta no processo 48.500.005068/2005, voto pela emissão de resolução autorizativa na forma da minuta em anexa, que visa outorgar à Amazonas Geração e Transmissão de Energia a exploração da UTEMAL A3 e pelo reconhecimento da possibilidade da UTEMAL A3 usufruir do benefício da CCC, desde que a venda da energia gerada se dê exclusivamente em leilões regulados, e pela não cobertura do valor da parcela de commodity, molécula, pela CCC para o UTEMAL A3. Eu vou colocar molécula de gás natural aqui, né? Pela CCC para o UTEMAL A3. Ou seja, da parcela de preço do produto gás natural propriamente dito consumido na usina. Eu voto. Em discussão. Eu, primeiro, Tiago, parabéns aí pelo voto, aí, pela competência do voto. Eu diria que com esse movimento aí e mais a diversificação, a gente está resolvendo aqueles problemas da Amazônia Energia, né? E aí está dando mais condições. Eu acho que agora com a revisão tarifária, eu acho que a concessão ficaria em condições mais favoráveis. É, eu acho que além de tudo, né, nós vamos utilizar aquele gás que está pagando mesmo, né? Exatamente. Tem que pagar e não está utilizando. E aí é uma forma de a gente poder utilizar esse gás, que é um gás barato, né? Com uma UTE mais eficiente. Com uma usina mais eficiente, que é a que ela vai transformar a UTE Mauá 3 numa usina realmente eficiente. Eu estou notando que é a partir de 2016 que vai acontecer isso aí. É, quando ela já entra em operação logo, tá, né? Porque ela já está em construção. Perfeito. É, aqui vale a pena fazer um elogio, tanto à superintendência quanto à procuradoria, porque de fato eles fizeram uma leitura em relação ao interesse público. Porque, em última instância, se você não permitisse essa alternativa, o gasto seria o mesmo. A gente talvez até tivesse que pagar duas vezes pelo mesmo transporte de gás. E, então, em vez de fazer uma leitura literal, se foi feita uma leitura teleológica, que busca compreender o objetivo da norma, e aí permite a contratação de uma térmica mais eficiente do que as atualmente existentes, e com isso você tem o mesmo pagamento, não tem pagamento a maior, vai até reduzir, porque a molécula não vai ser coberta, e vai ter muito mais energia. Então vai em prol da eficiência, em prol da sustentabilidade, e em prol da modicidade tarifária. Ok, em votação, eu voto com o relator. Também voto com o relator. Portanto, proclamo a decisão da diretoria pela emissão da resolução autorizativa na forma de minuta anexa, que visa outorgar a Amazonas Geração e Transmissão de Energia S.A. a exploração da UTE-MAO A3, pelo reconhecimento da possibilidade da UTE-MAO A3 usufruir do benefício da CCC, desde que a venda de energia gerada se dê exclusivamente em leilões regulados, pela não cobertura do valor da parcela da commodity molécula de gás pela CCC para o UTE-MAO A3, ou seja, da parcela do preço do produto gás natural propriamente dito consumido na usina. Não havendo mais item para deliberar, encerramos a sessão.